A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com você, meu irmão, minha irmã. Aniversariantes. Parabéns para você que aniversaria nesta quarta-feira, dia 28 de maio. Parabéns a Antônia Fernandes, Amanda Carvalho, Ariana Schneider, Edeilson Cirqueira, Érica Alencar, Daniel Lucas, Hilton Silva, Iago Bruno, Indira Thaís, Idelvânia Souza, Jason Viana, Joyce Almeida, Catiânia Silva, Liana Sampaio, Luciana Maria, Lucivane Paiva, Mayra Thaís, Marcinha Pastana, lá em Brasília. Quando estiver em Brasília, Marcinha, vamos de novo tomar aquele café aí com a sua família, seu esposo, sua filha. Marinalva Guimarães, Matusalém Oliveira, Renata Costa, Sabrina Santos, Socorrinha Menezes, Vanessa Pimentel, Warana Ingrid. A vocês que celebram hoje seus aniversários, parabéns. Celebrem sempre na graça de Deus, abençoados por Deus, como deve ser a vida de um filho, de uma filha de Deus, de um cristão autêntico. Viver sempre sobre a proteção de Deus e multiplicar essa bênção de Deus ao longo do dia, ao longo da sua existência. Celebrar a vida, celebrar o parabéns, é celebrar sobretudo essa presença amorosa de Deus em nossa vida. É ter a consciência de que nós existimos neste mundo para gerar alegria, a felicidade, para fazer o bem às pessoas. Essa é a nossa missão e a nossa vida recebe parabéns quando a gente vive e age assim. Parabéns pela vida, parabéns pela graça de Deus e a bênção de Deus em suas vidas.